Olha lá, gente, eu vou começar a fazer, ó. Vou começar a fazer por essa região aqui, ó. É, a angulação é de 15 porque é intradérmica, entendeu? Vocês estão conseguindo ver as aplicações? A gente combinou que ele ia falar que não ia doer, gente. Não fica provocando. Você viu o esguicho que deu aqui? Tá doendo pra caramba. Aí, tá vendo? É que eu tô morto. Aí, tá vendo? Tá tudo friamente calculado. Mas dói menos que a tatuagem. Né? É, você tá vendo? E ó, esse padrão para homem é excelente, viu? Tá tranquilo, você viu? Tem que confiar, é verdade. E além de confiar, gente, o procedimento, ele precisa ser rápido, entendeu? Você vê, eu já fiz aqui, ó. Praticamente 70% do que eu tinha que fazer. Quando você faz aplicações assim, olha, é importante você desenvolver a habilidade do lugar da agulha, né? Porque aí vai rapidinho, o cliente sofre menos. É, quando vai saindo mais para a lateral, ele dói mais. Oi? Se vira um pouquinho assim. Isso. Melhorou, né? É, você fala capilar? Olha, você tem uns 10 ml para trabalhar essa área, entendeu? Pode. Pode sim. Mas eu vou te falar uma coisa. Região onde a gente perde cabelo é essa região. Até aqui, mais ou menos. Essa outra região é uma região que a gente não perde. Geneticamente, não é a região sensível. Ah, outra pessoa podia perguntar assim: posso fazer essa mescla na barba? Pode. Pode usar os 10 ml, que é o nosso limite. Pode fazer na sobrancelha também. Onde tiver pelo e você quiser usar, pode. Olha só, gente, já até acabei, ó. Ele tá até dormindo. Ó. Mas agora, deixa ele dar um close aqui, ó. Para você ver as áreas onde tem as aplicações, ó. Tá vendo? Vermelhinho. Fica parecendo que fez um implante.
Agora já pode. Professor? A luz está apagada? Pronto, amigão, obrigado, viu? Saiu um artigo na revista Época com uma esteta falando que eles estavam trocando.